Mais uma vez estamos aqui. Aqui você vê as crianças, elas andam normalmente aqui. Olha o mururu ali, ó. Mururu descendo lá, ó. As plantas que ficam flutuando sobre a água, vem na parte cima da água. Então aqui vocês podem ver os barrancos, ó. Tem uma cadeira ali, sempre o pessoal bota, que é o local que fica olhando para ver se os peixes estão subindo ou não. Pode você ver vindo a baleira lá. Baleira, chamamos, é um barco de alumínio com motor veloz. Sempre o motor 15, motor 25, que vem fazendo a travessia de um lado ao outro. Aqui temos engar de metas, aqui são engar, né? Aí nós vemos uma canoa que vai passando aqui embaixo, ó, pescador, o pessoal já está pescando. Você vê aqui um remanso aqui nesse canto aqui do rio, né? Que a água vem, vai cavando o barranco. Então aí tá chegando aqui, ó, a baleeira, ó, já motor, é um bote de alumínio, um motor veloz, ali é um motor 40, nem 20, não é, um 40, ó, então ali chegou, atravessando aqui o rio de um lado ao outro. Então aqui embaixo passou uma canoa, bem pelo cantinho aqui do remanso, ó, a canoazinha vai aqui embaixo, se você observar, tá ali, ó, ó. Então é a perícia do ribeirinho, ele vai remando, ó, pelo remanso, que é o canto do rio, no caso ali, a parte que a água vem, não tem a corredeira, que chama-se a correnteza, né? Se você vier para aquela parte lá, a correnteza é forte. Se você vier para esse canto aqui, onde está o remanso, é a parte mansa do rio, né? Então aqui você vê o remanso, que é essa parte aqui do canto. Então aqui na Amazônia você aprende tudo. Você vê, começa a praticar, vai repetindo o que você está fazendo e você vai aprimorando. Esse rio aqui, ó, com um remanso aqui, ó, que já fez aqui, ó. Aqui tem um remanso, mas lá tá o rebujo. O rebujo é quando a água tá se movimentando. O barco passou lá e fez um rebujo aqui, que é tipo uma marola, como se fosse a onda, né? Então faz o rebujo, que é o que às vezes vira uma embarcação, se for um barco grande que passar. Essa região ali, ela era mais estreita. Se nós calcularmos aqui, 1 quilômetro para dentro aqui, ó, era terra firme. A igreja ficava lá naquela parte, mais ou menos 1 quilômetro aqui. Tinha um colégio, tinha uma praça. Mas com o passar dos tempos, em cerca de 10 a 12 anos, o rio foi aumentando seu fluxo e foi quebrando.